O que será que houve com aquele pintinho que estava cheio de ar? Estou aqui na casa da minha mãe hoje e nós vamos ver se conseguimos pegar ele pra gente ver. E olha só que maravilha, finalmente ele sarou. Aquele procedimento realmente foi eficaz. Não tá mais cheio, né? Só um pouquinho. Ainda tem arzinho. Tem bem pouquinho. A minha carne.